As informações direto de Brasília com José Maria Trindade. Salve! Pois é, olha, coube ao presidente em exercício, Geraldo Alckmin, administrar ali o início de contorno da crise da saúde entre os Yanomamis. Mas mesmo assim, a publicação de mudanças nesta área não impediu a ação do governo em apaziguar as Forças Armadas. O novo comandante já chegou no QG, mas ainda não há transmissão de cargo de comandante do Exército. Primeiro ele tem que entregar o comando que participa hoje do Sudeste e depois vem a Brasília comandar o Exército. Houve uma reunião informal dos generais, são 16 generais, e a aceitação de que cabe mesmo ao presidente da República definir, trocar os comandantes das Forças Armadas. O ideal é que isso seja conversado e que a hierarquia seja seguida a qualquer custo. E isto aconteceu. Olha, o ministro da Defesa, José Múcio, acabou agradando fatia importante do PT, que queria uma posição mais firme do governo junto aos integrantes das Forças Armadas. E isso acabou acontecendo. Não houve reação interna e isso significa aceitação total. O presidente Lula está na Argentina, vai ao Uruguai e ainda tem viagem marcada à China e aos Estados Unidos. De Brasília, José Maria Trindade.